Fala galera tricolor, estamos chegando com novas notícias do Flusão. Já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro de tudo que acontece no Tricolor das Laranjeiras. E antes de irmos à notícia, você gostaria de ganhar dinheiro sem sair de casa? Clique no link aqui na descrição e saiba de todos os detalhes. Galera, o canal hoje traz a notícia sobre o jogador Jorge, lateral esquerdo do Palmeiras. O jogador não vem sendo utilizado pelo Alviverde. Ele está em fim de contrato e isso já acendeu o alerta para o Fluminense, que quer reforçar o seu plantel para a próxima temporada. Na minha opinião, galera, o Jorge é um ótimo jogador, mas será que vale a pena? O que você acha, Tricolor? Deixa sua opinião aqui nos comentários. Canal Sou Tricolor, seu canal sobre o Fluminense no YouTube.